Fatal em cima dele. Vai conseguir sobreviver porque tem ultimate. Não para a perseguição contra o Yetz. Talvez ciente disso, né? Sabendo que o Yetz não tem os dois itens. Ele quer ir pra cima, mas agora não tem como, porque ele vai usar a sua sombra viva. Vamos dar uma olhada. Ele não acerta nenhum dos cutelos infectados. O time da Kaboom Black já reiniciou o barão. O Max Lucas é pego. Pode ser eliminado pelo Teus. Não, vamos ver, não! O Teus não matou, Tixinha! Isso parou o barão da Kaboom Black. Parou a esperança deles. Incrível jogada do Teus, mano. Tô louco. O que salvou o Teus foi um passo pra esquerda. Ele desviou do bumerangue que tava voltando e conseguiu dar a última.